Bom, vamos dar continuidade ao nosso curso de isostática. Vigas a gente já viu, hoje a gente vai ver pórtico dentro daquela limitação que a gente já fez nas aulas anteriores, que nós estamos estudando estruturas reticuladas e planas. Então o nosso pórtico é um pórtico plano, né? O que significa ser plano mesmo? As forças estão no mesmo? As forças e quem mais? Os eixos, né? Dois para você. Então, os eixos, todos os eixos e todas as forças têm que estar no mesmo plano. Eixo você já sabe o que é. Que é a união, né? O lugar geométrico que contém todos os centroides de todas as seções transversais. Forma o eixo. Então, o pórtico, ele é formado por duas ou mais barras, né? Duas ou mais barras que transmitem forças entre si. Certo? Forma o pórtico. Ali atrás é um exemplo de pórtico, por exemplo. Ah, mas é a viga sobre o pilar. Depende. Se está transmitindo força, né? Aqui na união das barras, se está transmitindo força, ele trabalha como pórtico. Ok? Pórtico de porta, né? Ali tá, tem um portal. Mas aqui, tá, aqui no fundo da sala vocês veem claramente um efeito de um pórtico montado. Aqui, uma viga, três pilares. Né? Dá para ver o pórtico aqui. Ó. A Karen está embaixo do pórtico ali. Ó. Certo? Então, duas ou mais barras, pelo menos duas barras, reticuladas, planas, que transmitem forças entre si. O que, que muda de pórtico para viga? Na realidade, cada barra do pórtico vai ser analisada como se fosse uma viga independente. Então, depois, se tiver um pórtico de três barras, você vai analisar. Vai ter o mesmo trabalho, vai passar pelas mesmas etapas de analisar três vigas. O que tem de diferente vai ser a transmissão de forças que tem nas extremidades, nos pontos de contato das barras. Né? Mas uma vez que você fez isso, cai no caso das vigas que nós já vimos antes. Então, para saber pórtico, é necessário saber resolver a viga. O que tem de diferente na análise? Reação de apoio, a mesma coisa. Isso aqui não tinha nas vigas, que é o equilíbrio das barras. Porque quando você achava as reações de apoio da viga, ela já estava equilibrada, certo? Agora, depois que eu acho as reações de apoio do pórtico, eu preciso equilibrar as barras. Saber quais forças ficam para cada barra. Depois que eu faço isso, aí sim eu vou achar os esforços internos por barra. E por último eu vou unir, né, o que eu achei por barra na estrutura toda, que é o pórtico. Ok? Vamos dar um exemplo como é que isso funciona. Primeira coisa é calcular as reações de apoio. Para calcular a reação de apoio, aqui em isostática, eu utilizo o modelo de... De quê? Nossa, com convicção. Um modelo de equilíbrio de corpo rígido, certo? O pórtico, ele é ou ele se comporta como um corpo rígido? Não. Por quê? Tem esforço interno. Se tem esforço interno, não é corpo rígido. Porque para ter esforço interno, é necessário que eu tenha deslocamento relativo. Se tem deslocamento relativo, não é corpo rígido. O pórtico ou a viga não se comporta como um corpo rígido, mas para calcular os deslocamentos, ou para calcular as reações de apoio, eu posso considerá-lo ele como um corpo rígido se quais condições forem atendidas? Deslocamentos suficientemente pequenos e... Olha o vale ponto aí voando.
E a do comprimento tem que ser 3 vezes maior que qualquer um. Não, quase. Isso aí é para considerar ele linear. Isso, tem que estar em regime elástico. Quem foi que falou? Então, 2 vale pontos para ele. O pórtico, assim como a viga, ele não é um corpo rígido. Mas, para calcular as reações de apoio, eu posso considerá-lo como um corpo rígido se os deslocamentos forem suficientemente pequenos e se ele se comportar em regime elástico. Ok? Sabendo disso, vamos colocar aqui. Quantas reações de apoio possíveis tem nesse apoio aqui? Vou botar nome. A, B, C, D, E. Quantas reações de apoio possíveis tem no apoio A? Uma, né? Ela está orientada em que sentido, em que direção? Y positivo, né? Chamar de R1. E no apoio E, quantas reações de apoio possíveis? Duas. R2. R3. Vocês vão notar, ao longo do curso, que eu sempre marco as reações no sentido positivo. Certo? Sentido positivo, lembrando aqui das convenções, né? X, Y e Z. Esse aqui é o sentido positivo. Eu sempre marco as reações no sentido positivo. Porque toda vez que tiver uma reação menos alguma coisa, eu sei que ela está na direção contrária do que eu convencionei. Ok? E aí, calculadora não sabe qual é o sentido. Calculadora só entende o que é mais e o que é menos. É por isso que eu adoto essa convenção. Ajuda muito, porque, por exemplo, eu já sei que R3 vai dar para cá, certo? Concordo? Se tem uma força para lá, R3 vai dar para cá. Não tem como R3 ir para lá. Até porque esse apoio aqui em A não vai segurar nada no sentido X. Então, eu já sei que o R3 vai dar negativo. Mas aí, quando eu vou lá fazer somatório dos momentos, aí eu coloco o R3 para cá, deu positivo, só que o momento dá negativo, e aí... Então, para evitar esse tipo de celeuma, de dúvida, eu marco as forças, as reações, sempre no sentido positivo. Se eu achar alguma negativa, eu vou lá, depois que faço tudo, eu desenho no sentido que ela está mesmo. Fazendo isso, eu posso escrever a equação. Somatório das forças na direção x igual a zero. Quem que está na direção x? 120 positivo, certo? Mais 150 vezes 4, que dá quanto? 600. Mais R3, né? Tudo isso tem que dar igual a zero. Não tem mais nenhum. Tem alguma outra força na direção X? Não, né? Então R3 dá quanto? Menos 720 kN. Ok? Somatório das forças na direção Y tem que dar zero. Quem que está na direção Y? R1 mais R2, positivo, não é? R1 mais R2 tem que ser igual a quem? 120 mais 200 vezes 4, 800. Daqui eu chego à conclusão que R1 mais R2 é igual a quanto? 920. Eu preciso de mais uma equação. Eu vou fazer o somatório dos momentos em torno de qualquer ponto, né? Se é em torno de qualquer ponto, eu vou escolher um ponto que me seja conveniente.
Qual é o ponto que é mais conveniente? Por que que é o E? Porque tem duas forças desconhecidas lá. Então, o ponto mais conveniente vai ser aquele que tiver o maior número de forças desconhecidas. No caso, o R3 eu já conheço, mas se eu estivesse calculando o momento agora, pela primeira vez, sem conhecer R3, seria lá, né? Tem duas forças desconhecidas, ficaria só o R1 de incógnita, não é? O resto tudo é conhecido. Então, se eu fosse de cara fazer o somatório dos momentos em torno do ponto E, ele seria mais vantajoso porque eu tenho duas incógnitas lá no ponto E. Fazendo isso, eu chego aqui e escrevo o somatório dos momentos em torno de E é igual a zero, lembrando que esse sentido aqui é o positivo. Aí vamos lá. R1 vezes 4 é negativo, concordo? É ou não é? Então, menos 4R1. (risos) 120 vezes 2 vai ser positivo ou negativo? Positivo. Positivo, né? Bom, se 120 vezes 2 vai ser positivo, 600 vezes 2 vai ser positivo também. De onde vem esses 600? 150 vezes 4, não é isso? 120 vezes 3 vai ser positivo ou negativo? Mais 120 vezes 3. E agora tem essa carga distribuída aqui, que vai ser 800 vezes 2, não é isso? 800 vezes 2, concorda? Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. De onde vem 800? 200 vezes 4. Onde está o centroide? A 2 metros do apoio. Então fica 800 vezes 2, positivo ou negativo? Está girando assim, ó. Mais 800 vezes 2. Tudo isso é igual a zero. Eu só vou passar o 4R1 para o lado de lá, né? R1 vai dar igual a quanto? 60... Hã? 850? Mais alguém aí? Se R1 é 850, R2 é quanto? 70, né? Se alguém achou diferente, agora é hora de falar. Depois não adianta não. Pode fazer isso também. Fazer o somatório de momento em torno de A. Aí você tem o valor de R3. É o R3. Você tem que ter o valor de R3 antes, senão não adianta. Você pode fazer o somatório de momento em torno de A para confirmar se é 70. Do jeito que vocês fizeram lá na viga, né? Mais alguém fez aí? Deu isso aí mesmo? Então, achei. Uma vez que eu achei as reações de apoio, eu vou pegar o pórtico novamente. Eu vou fazer o equilíbrio das barras, certo? Aí eu vou separar barra por barra. Isso aqui não tinha em vigas. Aí que eu vou botar a primeira barra. A de A até C. O que é que tem nessa barra que eu já sei? Como faz o equilíbrio das barras? Não copia e olha. Como funciona o equilíbrio das barras? Primeiro, eu coloco a barra e coloco as cargas que já estão na barra.
Então aqui tem uma reação de 70. Ah, o R1 que foi 850, né? Então tem uma reação de 850. Tem uma distribuída de 150. Tem uma carga concentrada de 120. E aqui é 2 metros e 2 metros, certo? Pronto. Depois, o que é que eu faço? Essa barra, ela tem dois nós de extremidade. Toda barra tem um nó inicial e um nó final. Então, o nó inicial é o A e o final é o C. Certo? Para equilibrar a barra, a pergunta é: que forças eu devo acrescentar ao nó final para que a barra fique em equilíbrio? Ficar em equilíbrio significa que o somatório das forças na direção x e y é igual a zero e o somatório do momento em qualquer ponto é igual a zero. Isso é ficar em equilíbrio. Então, sabendo quais são as condições de equilíbrio, quais são as forças que eu devo acrescentar ao nó final para que a barra fique em equilíbrio? Por exemplo, para ele equilibrar em Y, eu tenho que acrescentar uma força aqui, não tenho? De quanto? 850. Para ela equilibrar na direção X, eu tenho que acrescentar uma força aqui, não tenho? De quanto? 720, não é? Por quê? Tem 600 mais 120 para lá, tem que ter 720 para cá. E momento, será que eu tenho que acrescentar algum? Não. Bom, como eu não sei, a priori, eu vou colocar um momento aqui no sentido positivo, certo? Eu sempre coloco no sentido positivo. Eu vou chamar ele de MC. E vou fazer o somatório dos momentos aqui no ponto C. Fazendo o somatório dos momentos em C, lembrando que isso aqui é o positivo, eu vou encontrar o quê? Esse aqui gera momento em C? Não. 120 gera? Vai ser positivo ou negativo? 120 vezes quanto? Mais. 105, essa carga distribuída gera momento? Vai ser de quanto? 600 vezes 2. Positivo, né? O MC também está no sentido positivo, não está? Então, mais MC. A soma disso tudo tem que dar quanto? Zero. Fazendo isso, eu descubro que MC é igual a menos quanto? 1.400. Então, vai ter que ter um momento ali para equilibrar a barra. Quilonewton vezes metro. Certo? Ou seja, se eu achei menos, significa que o momento que equilibra. Aí eu vou botar aqui de azul. Tá para cá e vale 1.440. Então, para que essa barra esteja em equilíbrio, eu tenho que acrescentar ao nó C 850 no sentido negativo de Y, 720 no sentido negativo de X e 1.440 no sentido negativo de Z. Quando eu faço isso, a barra está equilibrada. Tudo bem? Agora, olha o que acontece com a próxima barra. Próxima barra é essa aqui. Vou fazer a mesma coisa. Quais os carregamentos que já existem? Essa distribuída de 200? Tem uma concentrada, não tem? De 120.
1 e 3 metros. Aqui, quais são as reações de apoio? A reação vertical é quanto? 70? E aqui tem uma reação aqui, não tem? Quanto é? 720. Muito bem. O nó C, eu quero que vocês prestem atenção. Ele tanto pertence à barra AC quanto à barra CE. Ok? E ele, ele tem que estar em equilíbrio. Ou seja, o que eu acrescentei aqui no nó C da barra AC, eu vou ter que equilibrar com o nó C da barra CE. Certo? Que está para um lado vai para o outro. Eu estou dividindo a estrutura em dois pedaços. Ou seja, se estava 850 para baixo, aqui tem que vir 850 para cima, para dar equilíbrio na direção Y. Se estava 720 no sentido negativo, tem que vir 720 no sentido positivo. Se o momento estava 1440 no sentido negativo, vai ter que ter um momento de 1440 no sentido positivo. Esse nó C, ele herda do nó C que estava em contato com ele, só que as forças tudo no sentido contrário. Entenderam? E aí eu ia achar as forças que equilibram aqui, ia passar para a próxima barra, eu ia fazer isso quantas barras tivesse. Como aqui só tem duas, acabou aqui. A última barra sempre tem que dar autoequilibrada. Eu não tenho que acrescentar nada. Ela é a última. Se chegar na última tendo que acrescentar alguma coisa, é porque errou. Na última eu só tenho que conferir. Por exemplo, equilíbrio em X. Está equilibrado em X? Muito bem. Equilíbrio em Y. Está equilibrado em Y? 850 mais 70 dá 920. Tem 920 descendo? Agora é só ver se o somatório dos momentos é zero em todos os pontos. Posso fazer o somatório dos momentos em E. Vamos conferir o somatório dos momentos em E? 850 vezes 4. Positivo ou negativo? É, 1440. Positivo ou negativo? Então coloca. Menos 850 vezes 4. Mais 1440, mais 120 vezes 3, mais 800 vezes 2, dá quanto? 0. Deu zero? Se não der zero, a gente está com um problema. Oh, repetindo. Menos 850 vezes 4. Mais 1440 vezes nada, é momento já. Mais 120 vezes 3, mais 800 vezes 4 dá zero. Como é a última barra, ela dá auto equilibrada. Ok? Então já equilibrei as barras. Agora que as barras estão equilibradas, o que, que eu vou fazer? Vou tratar cada uma delas como se fosse viga. E achar os diagramas de fletor, cortante e normal para cada uma delas. Certo? Vamos fazer isso para... Tem que apagar agora. Quer copiar agora? Copiei. Vamos terminar isso aí, depois vocês copiam. Bom, eu vou colocar aqui a primeira barra. Já vamos fazer direto aqui, sair desse modo tutorial, vamos entrar no modo intermediário. Né? Já sei mexer nos controles, vamos jogar agora. Vamos pegar a primeira barra, AC.
Vamos fazer, qual que é o diagrama em pórtico? Qual que é o diagrama mais conveniente fazer primeiro? Normal. Ele é o mais fácil. Né? Se você errar o normal, é porque você não vai passar mesmo. Porque não tem como errar o normal. Sabe? Tá entrando na seção, é negativo, compressão. Tá saindo, é tração. Então vou pegar essa barra aqui. Se eu traçar uma seção em qualquer lugar, olhando para cima ou para baixo, o que que eu vou ver em relação ao esforço normal? 850. Entrando ou saindo da seção? Se eu olhar para cima, 850 entrando na seção. Se eu olhar para baixo, então o normal aqui vai ser constante igual a 850. Negativo. Negativo eu sempre marco para o lado oposto às fibras, certo? Então eu vou colocar aqui a barra. As fibras estão aqui. O apoio está aqui. Aí eu vou marcar. Menos. Tem que colocar o menos. Se não colocar, vai perder ponto. Ok? Principalmente com essa história de convenção. Menos 850. Aqui eu coloco menos. Menos 850. E para quem quiser, pode fazer os frufruzinhos aqui no final. Ok? Esse aqui é o diagrama de esforço normal. Não é momento normal, é diagrama de esforço normal. É o mais fácil. Bom, o segundo mais fácil é o cortante. Antes de fazer o cortante, eu vou lembrar para vocês novamente a convenção do cortante. É essa aqui, estão lembrados? Vocês fizeram prova semana passada, deve estar lembrando disso aqui. Mas aí a barra está deitada, né? Aí você pega essa convenção do cortante e rebate ela. Vai ficar assim, ó. Pode usar aquela técnica de olhar só para um lado. Ok? Agora é para o chão ou para o teto? Né? Olhando sempre para o chão, o que vai para o lado da janela é positivo. Certo? Aí eu vou desenhar a barra aqui. Quais são os pontos de interesse do cortante aqui? A, B e C. Interessante. No ponto A, tem carga concentrada para o cortante? Não, não tem. Então, o cortante em A é quanto? Zero. Eu vou e marco zero. O cortante em B tem carga concentrada, não tem? Então, estava aqui a seção de A. Eu vou marcar uma seção imediatamente antes da carga. Certo? Imediatamente antes da carga, olhando para baixo, quem que eu vou ver? 150 vezes 2. Positivo ou negativo? Negativo. Então, menos 300, certo? Certo ou não? Vou botar aqui, ó. Então, vai ser... Menos 300, não é isso? Imediatamente depois que entra de novidade. Entre essa seção e outra, entrou o quê? Menos 120, passa para menos 420, não é isso? Então, menos...
Então ele vem para cá e sobe, né? Aqui é menos 300. E aqui é menos 420. Aí ele vai para o final aqui. Imediatamente antes do 720. O menos 420 já estava até aqui. O que, que entrou de novidade? Menos 300 de novo, não é isso? Então ele chega a quanto? Menos 720. E imediatamente depois ele cai para zero. Então tá aqui, ó. Esse aqui é o diagrama de esforço cortante. Ficou ruim essa cor azul, né? Vou pegar uma cor melhor aqui. Então ele começa com zero. Vai para menos 300 imediatamente antes da carga concentrada, pula para menos 420 imediatamente depois, vai para menos 720 imediatamente antes da carga concentrada e cai para zero depois. Esse é o diagrama de esforço cortante. Olhando para o diagrama de esforço cortante, o que, que eu posso dizer do momento fletor? O momento fletor vai mudar de sinal? Não, por quê? O cortante, ele não mudou de sinal. Ou seja, a derivada não mudou de sinal. Não vai ter. Significa que o máximo vai estar nas extremidades. Não vai ter momento máximo, por exemplo, aí. Positivo. Não vai mudar de sinal. Se começar positivo, ele termina positivo o tempo todo sem mudar de sinal. Certo? Vamos ver então o fletor. Voltando para a barra aqui. Quais são os pontos de interesse? A é ponto de interesse, não é? Quanto que é o momento fletor em A? Zero. E quanto que é o momento fletor aqui em B? Vai ser ponto de interesse porque tem carga concentrada e porque é meio distribuída, não é? Então vai ser, as fibras estão aqui, ó. Se eu pegar a seção e olhar para baixo, vai ser quanto? Menos 200 vezes 2 vezes 1. Hã? Ai, Jesus. 200 vezes 2 é quanto? Ah, não, é 150. 150 vezes 2 é quanto? 300 vezes 1? 300. Então, menos por que é menos? Porque está comprimindo as fibras, certo? Então, menos, eu marco para cima, não é isso? Ou para o lado oposto às fibras. Menos. E lá na extremidade, tem carga momento concentrada? Aqui no ponto C, tem carga momento concentrada? Tem ou não tem? Tem, 1440, tá vendo aqui? Se tem carga momento concentrada e eu estou no diagrama de momento fletor, eu tenho que fazer um imediatamente antes e um imediatamente depois. Certo? Carga concentrada agora é momento. Imediatamente antes, olhando para baixo, o que, que eu vou ver? Menos 120 vezes 2. Menos 600 vezes 2, certo? Concordo? Vai dar quanto?
1440. Imediatamente depois vai dar zero. Então vou marcar aqui o menos 1440 e zero. Agora eu preciso saber se a minha concavidade é para o lado da janela ou para o lado da parede. Concorda? Como que eu vou saber isso? Eu posso pegar mais pontos, mas é o seguinte: se no meio do caminho o momento for menor que a metade do máximo, se no meio do caminho o momento for menor que a metade do máximo, aí a concavidade é assim. Se fosse maior que a metade, a concavidade seria ao contrário. 300 é menor do que 700 de alguma coisa, que é a metade de 1440, não é isso? Então a concavidade é voltada aqui para o lado da janela. Se fosse alguma coisa tipo 800 aqui, aí a concavidade seria voltada lá para o lado da parede. Esse aqui é o diagrama de momento fletor. Só colocar um negativo aqui. Você viu que ele não muda de sinal, certo? Eu já estou olhando aqui o cortante, eu já sabia disso. Aí eu terminei o quê? A primeira barra. Tem que fazer a próxima barra. Vamos apagar aqui do lado. E ver a próxima barra como é que fica. Isso aí eu vou ter que fazer barra por barra, né? Quantas barras tiver o diagrama, é quantas barras eu vou ter que fazer isso. Quem gosta mesmo é o Wallace, ele fica empolgadão. Quando ele vê assim, ele chega, dorme. Ele tá com... Você não largou aquele emprego à noite, você tem que largar aquilo. Vamos aqui. O que que tem lá na próxima barra? Vamos fazer... O primeiro mais fácil de fazer, qual que é? Normal. Normal. Então vamos olhar o normal. As fibras estão aqui. Qualquer seção que eu pegar, olhando para o lado da janela, olhando para o lado da parede, o que que eu vou ver em relação ao normal? 720, positivo ou negativo? Constante. Então, olha só. Significa que você não tem direito de errar esse diagrama aqui, certo? Menos 720. Menos 720. Acabou. Esse foi o normal. Diagrama de esforço normal. Devia até valer menos ele, né? Não tem dificuldade nenhuma de achar. Não tem. Qual que é o segundo mais fácil? Cortante. Então vamos fazer o cortante agora. Vamos deixar a barra aqui já pronta. Vamos olhar aqui. Vai ter antes e depois, antes e depois, antes e depois, certo? Tudo bem? Zero mais 850. 850, vamos marcar os 850. Deu positivo, eu marco para o lado das fibras, não é isso? Mais 850. Então, entre essa seção aqui e essa imediatamente antes do 120, o que é que entra de novidade? Negativo ou positivo? Então, menos 200. 850 menos 200? 650, não é isso? Imediatamente depois, o que que vai entrar? E 650 menos 120 dá quanto? 650 menos 100 dá 550. Menos 20, 530. Então ele cai para 530. Vem para cá, vem para cá. E agora,
Menos 530. Ele estava aqui. Aí veio imediatamente antes aqui. Menos 530. Ah, mais 530, perdão. Mais 530. Menos 600. Menos 70. Hã? Menos 70. Mais 70. Zero, né? Então ele cai aqui para menos 70 e zero, não é isso? O diagrama de momento fletor, olhando para o cortante, eu já tenho uma informação que vai ter um momento fletor máximo positivo aqui, né? Então, só quer dizer que o vértice da parábola está lá. Vai? Não necessariamente ele passa do eixo. Hã? Não necessariamente ele passa do eixo, só quer dizer que ele vai ter um vértice que passa. Sim, então vai ter um ponto de máximo aqui, não vai? É, vai ter um ponto. Vai ter um ponto de máximo aqui. Então aqui é mais, né? E aqui é menos. O momento fletor máximo vai ser nesse ponto aqui, certo? O máximo positivo. Vamos fazer o último, que é o diagrama de momento fletor. Vamos deixar ele aqui no canto, ó. Imediatamente antes é zero, certo? Imediatamente depois do ponto C, olhando para o lado da janela, o que, que eu vou ver em relação ao fletor? Eu vou ver 1440 comprimindo ou tracionando as fibras? Esse momento aqui está comprimindo ou tracionando as fibras? Qual que é a resposta de vocês? Comprimindo. Está comprimindo, é? Negativo. Negativo. Então eu vou marcar menos. Primeiro é zero, né? Menos 1440. Quanto que é o momento fletor aqui embaixo dos 120? Menos 1440 mais 850 vezes 1 menos 200 vezes 1 vezes meio. Concordo? Menos 1440 mais 850 vezes 1, que está tracionando as fibras, menos 200 vezes 1 vezes meio, que está comprimindo as fibras. Dá quanto? Menos 690. Menos 690. Menos 690. No meio da carga distribuída, eu vou olhar para o lado de lá, que é mais fácil, concordo? 70 vezes 2, positivo, não é? 70 vezes 2, positivo. Menos 200 vezes 2, vezes 1. Menos... Menos 260? Então no meio. Menos 260. E lá na extremidade é zero, não é isso? Porém, aí eu chegava, eu posso chegar e fazer isso aqui, né? Ah, vai ser assim, ó. Não é? Só que por esse diagrama aqui, eu sei que aqui perto ele vai passar aqui para baixo. Vamos ver aqui, ó. M de x, colocando a origem aqui, vai ser 70x
menos 100x ao quadrado, concorda? Aqui, ó, presta atenção. Com origem aqui, olhando para lá, m de x vai ser 70x menos 100x ao quadrado. A derivada vai ser 70 menos 200x. Se a derivada for igual a zero, vai ser 70 dividido por 200. Dá quanto? 0,35. A 0,35 aqui vai ter um momento positivo. Então coloca 70 vezes 0,35 menos 100 vezes 0,35 ao quadrado. R$12,25, olha lá. Então aqui tem um momento de R$12,25. Então ele realmente faz isso aqui, ó. Vira a sutileza da coisa? Se você chega e coloca ele nesse sentido aqui, ó, você errou. Porque ele tem um momento de 12,25 para cá. Professor, mas se ele não for cortante, não é possível saber todos os pontos que ele vai virar. Sim, mas por isso que eu faço cortante. Eu tenho que fazer os três diagramas. Se o cortante atravessou a linha, aí eu tenho que saber qual que é o momento do fletor ali onde o cortante atravessou. Por que que isso é importante? Ó, apareceu um momento positivo, uai. Se eu vou fazer a ferragem, se só tem momento negativo. Nessa opção aqui da linha azul, que é errada, você ia dizer que só tem momento negativo. E tem momento positivo. Você só ia botar ferragem negativa. E tem que ter ferragem positiva. Senão ele vai arrebentar. Né? E nesse caso aqui, de 12 kN, não é desprezível. É claro que a minha seção que aguenta 1440 negativo, se for uma seção de aço, isso aqui vai ser, como é que se diz? Desprezível, mas é sempre bom eu saber o que está acontecendo. Isso aqui é saber o que está acontecendo. Ele passa, né? Se eu fizer só pelos pontos de interesse, eu ia errar aqui, ó. Eu ia dizer que essa viga não tem momento positivo. Bom, agora que eu fiz o diagrama de fletor cortante normal para todo mundo. Oi? Uma dúvida, na prova aconteceu uma coisa dessa aí. Ok. Como é que vai ser o critério de correção? Tipo, pelo diagrama do cortante, a gente sabia que a borda ia lá para baixo. Só que não era ponto de interesse. Aí... Mas eu pedi para calcular onde era o momento máximo positivo, não pedi? Então, tinha que calcular. Tava no enunciado, não tava? Então tinha que calcular. Agora é só fazer a união, por exemplo. Vamos fazer o normal. Normal, pego da primeira barra. Foi quanto? Menos quanto? Menos 850. E a segunda, menos 720. Menos 720, menos 720, menos 850, menos 850. O cortante. Opa. Cortante da primeira barra. 0 menos 300 menos 420
menos... quanto? 720. 720. Menos... 420 menos 300, né? E por último, vou botar aqui embaixo para não apagar ali. O diagrama de momento fletor. Bom. Isso aqui foi exagerado. Isso é bem pouquinho aqui. O que eu corrijo? Esses diagramas aqui, certo? Professor, eu fiz as barras, é o que você precisa para chegar aqui, eu corrijo aqui. Se não chegar aqui, não ganha. Tá claro? O que foi, Camila? É verdade isso? Ok? Que não é mais segundo grau, não. Você tem que chegar no resultado. Não chegou no resultado, engenharia, não adianta. Certo? Você está fazendo engenharia civil, você tem que chegar no resultado. Né? O seu cliente não vai querer considerar o desenvolvimento. Essa fase já passou. Ok? O resultado para mim é o diagrama. Os três diagramas do pórtico. O diagrama do pórtico. Ah, mas eu fiz as barras, parabéns. Próxima vez você termina. Tudo bem? É sério isso. Projeto você não apresenta inacabado. Ou está pronto para fazer ou não está. Não, está faltando isso aqui. Ah, só está faltando. Pode fazer igual a prefeitura de Anápolis. Inaugura os negócios. Na semana seguinte está tudo interrompido para continuar fazendo o que ela não terminou. Aqui em Anápolis é incrível. Você inaugura, não dá uma semana, está lá interrompido para continuar fazendo. Então não inaugura, pô. Né? Ficar inaugurando um negócio para parar e consertar, para parar e consertar. Ninguém gosta disso, né? Então, se você não gosta, você não vai fazer também, concorda? Concordando ou não, vai ser desse jeito, certo? Fica mais fácil da gente... Tá aqui o pórtico. O que é que tem de diferente das vigas? O equilíbrio das barras. E essa transmissão de força de uma barra para outra. O resto é igual das vigas. Olha lá. O resto é igual das vigas. Então, se antes eu tinha que resolver uma viga só, no pórtico serão no mínimo duas vigas. Se o pórtico tiver três barras, três vigas. Ou seja, aquela parte de viga tem que estar bem treinada já. Porque senão, não dá tempo. Se vocês estão achando que a minha prova tem pouco tempo, é que vocês não fizeram a de teoria ainda. Certo? A prova de teoria tem que ser quase instintiva. Você olhou e já sabe o que vai fazer. Se ficar assim, acabou o tempo. Não dá para fazer. Ok? Então tem que saber, já tem que estudar antes. Se antes era uma viga só, agora são no mínimo duas. Né? E aí nós ainda vamos acrescentar barras inclinadas e rótulas. Ok? Fazer viga, você já sabe. Não vou fazer mais vigas agora, mas vamos analisar o pórtico.
com o caso mais geral possível, que vai ser com barras inclinadas e rótulas. Se eu sei fazer esse pórtico, eu sei fazer qualquer pórtico isostático, ok? Qualquer pórtico isostático. Então, vou fazer intervalo e na sequência... Que horas são? Vamos fazer intervalo, na sequência a gente continua.